Eu converso com Eulália Bueno sobre o Natal. Eulália, que interessante, né? O maior legado, então, que Jesus nos deixa seria nós nos despojarmos do ter material. Sim, porque o material, tudo que constitui o material ao nosso redor, é um estado de passagem. Nós não vamos permanecer, nós estamos sempre de passagem. Então, o ter momentaneamente, na realidade, é um caminho ainda condizente com a nossa evolução para nos ensinar a ser, a ter enquanto é necessário e a sermos desprendidos quando chegar o momento de seguir adiante. Então, é só um caminho, não é o destino. E a gente coloca como, se eu não tiver uma casa, se eu não tiver um salário, se a gente põe muitas condições para ser feliz. Eu gosto muito de uma passagem do Evangelho que diz que nós não precisamos nos preocupar com a posse do ouro, porque se Deus se preocupou em revestir as flores do campo todos os dias e elas vão para a fornalha e todos os dias aquilo é jogado, colocado para ir ao, e aquilo vai embora e depois aquilo é tudo novamente florido, Reconstituída. reconstituído, então como que ele não ia se preocupar com as nossas necessidades materiais? Não, e eu acho que a própria Terra, ela nos oferece uma lição incomparável, porque logo após o inverno, que fica, vamos imaginar os países nórdicos, como eles ficam cobertos de neve, dá um ar de que tudo morreu, tudo foi enterrado pela neve, logo depois vem o quê? A primavera. Mostrando que é possível florescer sobre os escombros de nós mesmos. Porque muitas vezes é a neve das desilusões que enregela a nossa alma, o nosso coração, mas isso não impede que a gente volte a florescer. Impede que a gente evolua. Porque a gente não compreende, não compreendemos essas passagens, esses ritos de passagem que já vêm de toda a evolução. Então, hoje, o foco espiritual, ele tem que ser muito maior. E a comemoração do Natal, embora ela tenha vindo do paganismo, ela tem que se adaptar aos costumes espirituais do planeta Terra, independente da religião. Mas o planeta Terra está passando por um momento muito difícil, não é? Sim. Está sendo assolado por muitas guerras, por muita destruição, muita violência. A gente não precisa pensar em outros países. O nosso país, muita corrupção, muita coisa difícil, não é? O que que você acha que nós podemos aprender com tudo isso? Principalmente na linha espírita, as pessoas aguardam ansiosamente pela regeneração, né? Então, nós até recentemente fizemos uma palestra, regeneração. O que compete a cada um? Qual é a minha parte nessa regeneração? Então, nós temos que tomar muito cuidado, Mônica, porque em três momentos, que foi na Revolução Francesa, na Primeira e na Segunda Grande Guerra, houve uma negação de Deus. O homem negou a Deus porque ele não podia conceber, veja como adapta bem aos dias de hoje, ele não podia conceber que Deus não interviria, não interviu em tantas mortes, em tanta destruição, e deixou que as pessoas sofressem tanto. Mas a gente tem que entender o seguinte: Deus, ele se manifesta através de nós. E existe o livre-arbítrio também, Sim, não é? sim. Então, eu acho que este momento é um momento de chamamento à busca de Deus e não à negação, porque pode acontecer. Pode acontecer muitas pessoas desacreditarem de Deus, de Jesus, mas elas têm que olhar o mundo íntimo delas. Você não planta num campo sem arar, sem, né, cavar, deitar as sementes. E a gente está querendo que num campo árido ainda, como é o nosso íntimo, surja uma verdadeira primavera. Jesus precisa de uma ambiência, porque ele nos inspira através da espiritualidade. Porém, há um grande apelo, muito grande, mundial, ao pessimismo. A eu não acreditar que esse mundo tem uma razão de ser e ele está caminhando para o melhor. Quanto tempo vai demorar? Isso está depositado em nossas mãos.
Porque Deus espera que nós sejamos um espaço seguro para a manifestação do seu amor. Veja, independe de religião. Então, nós temos que começar combatendo o pessimismo. Porque o pessimismo, ele faz com que os espíritos infelizes potencializem. Então, podemos dizer que estamos passando um período de assédio, uma obsessão coletiva, que aponta sempre em direção ao mal, que ressalta o mal. Então, faz-nos acreditar ficticiamente que o bem abandonou a terra. E a semente do bem está dentro de cada um de nós. Já vamos voltar a falar. Ouça agora a cirurgia dentista doutora Elizabeth Gaspar dando dicas de saúde bucal. Olá, Mônica. Hoje eu vou sanar uma dúvida da telespectadora Juliana a respeito sobre toxina botulínica na odontologia. A toxina botulínica é uma toxina que ela bloqueia a liberação do neurotransmissor acetilcolina. Esse neurotransmissor, ele é responsável pela contração muscular, ou seja, ele, não tendo a liberação dele, ele faz com que haja uma paralisação muscular. É muito utilizado hoje em dia na dermatologia. E agora está sendo muito difundido também na odontologia. Em que áreas? Para tratamento de bruxismo ou briquismo, que é o apertamento dos dentes, tendo essa paralisação muscular, a pessoa não tem força para apertar os dentes. No tratamento de disfunção temporomandibular, onde causa dor de cabeça, dores musculares, vai ter o relaxamento muscular pela paralisação dessa musculatura. Assimetrias faciais também, deixa mais simétrico, né? Paralisando um lado onde a outra musculatura ela contrai mais. Também no tratamento de sorriso gengival, é feita aplicação no lábio superior para que paralise essa musculatura do lábio superior. Esse lábio, na hora do sorriso, ele não eleva e faz com que também não apareça a gengiva em excesso, né? Então, ele está sendo muito difundido também na área odontológica. Espero ter esclarecido. Qualquer dúvida, acesse meu Facebook e até a semana que vem. Comunicado. A Escola Santista de Astrologia está com inscrições abertas para os cursos regulares de formação em Astrologia. Curso básico com turmas manhã, tarde e noite, interpretação de mapa astrológico, previsões e supervisão de mapas. A escola ainda oferece atendimento de mapas astrológicos e uma grande variedade de livros. Escola Santista de Astrologia, Rua Goitacazes, número 8. Telefone 3284-9714. Santos. O Smart Center oferece salas executivas que podem ser utilizadas por hora, dia ou mês, além de auditórios para treinamentos, cursos e seminários, salas de reuniões e o exclusivo programa Link, em que o cliente pode divulgar o endereço e telefone do Smart Center para receber encomendas, correspondências e recados. Uma opção inteligente que tem como diferencial aliar comodidade e baixos custos. Smart Center, o seu escritório virtual definitivo.